Sora interceptaram o mensageiro da JTF que transportava dados importantes. Temos que recuperar os dados e o mensageiro, o que significa que você tem trabalho a fazer. Atenção, inimigos detectados. Cospe fogo nessa explosão! Objetivos foram atualizados. Aviso. Inimigos detectados no perímetro. Essa porra não pega pelo ar. Pega? Objetivo atualizado.
Aviso. Inimigos detectados. Aliado da Division foi abatido.
Vou desorientar ele. Vocês são tudo de... Precisamos eliminar esses inimigos. Depois te passo os dados. Atenção, inimigos a caminho. Lá vai bomba! Thank you.
Evangelho da sua equipe foi atingido. Assistência médica necessária. Aquele robô da porra já é.